a gente sempre conta com a presença dela. Quem? Thaís Laporta, que é editora do site, vai falar sobre as melhores opções agora de financiamento, porque tem muita gente que tem o sonho da casa própria e sonhos vão ser cumpridos com a nossa ajuda. Thaís Laporta, muito bom dia, aproveitou bem o carnaval, pelo que sabemos, conseguiu curtir merecidamente esse descanso. Bom dia, Pri. Bom dia, Sami. Bom, hoje a gente vai falar sobre o crédito imobiliário, que é um assunto que interessa muita gente. Na semana passada, a Caixa lançou uma nova linha para financiar a casa própria. É o crédito pré-fixado, que tem juros fixos até o final do pagamento. As taxas vão variar de 8% a 9,75% ao ano. Com isso, a Caixa vai oferecer agora três opções de crédito imobiliário. São elas: os juros corrigidos pela TR, a taxa referencial, que é a linha que já existia; os juros corrigidos pela inflação, que é o IPCA, essa linha que foi lançada no ano passado; e agora os juros sem correção. Bom, a nossa colaboradora Caterine Rivas preparou uma matéria lá no site mostrando para quem é mais vantajoso cada um desses três tipos de linha. Por exemplo, a linha indexada pelo IPCA, ela costuma ter os juros mais baixos, mas existe o risco aí de uma variação ao longo do tempo. Por isso, ela é mais indicada pelos especialistas para quem contrata aí um financiamento para um prazo mais curto. E o crédito pré-fixado, ele começa com os juros maiores, mas o consumidor tem a segurança de que vai pagar sempre a mesma taxa até o final. Mais informações sobre esse assunto você encontra no investnews.com.br e nas redes sociais. Dá só uma olhada. Ô Sami, diga. Importante falar assim, então a gente vê aí as opções lá no nosso site investnews.com.br. Tem exatamente quais são os riscos de cada opção e tal. Só que eu queria que você falasse aí sobre financiamento, já que a gente tá falando de metas aí para 2020. É importante saber que o financiamento, ele dobra o valor, muitas vezes, do imóvel. Depende da taxa e do prazo, mas sim, dobra o valor do imóvel, ninguém vai te emprestar para não ganhar. Os juros do financiamento, ele é mais baixo que os juros de outras modalidades de crédito, mas é mais alto do que os investimentos. No pré-fixado, geralmente é maior, porque qual que é o problema do banco? A gente já falou disso. Se o banco te dá uma taxa pré e vai que a inflação vai para casa do chapéu, o banco perde muito dinheiro, porque aquela parcela não vale nada. Tudo bem, a inflação não tem nenhum motivo para a gente acreditar que vai ter uma super inflação. Mas eu tô falando de 20 anos, de 30 anos. Difícil prever isso. Né? Então, o banco conta esse risco. Então, geralmente, o pré-fixado engloba um pouquinho mais de gordura. Mesmo assim, o banco pode perder muito dinheiro. No IPCA, vai ajustando de acordo com a inflação. Acho uma boa, porque as pessoas também, muitas vezes, têm seus salários ajustados com a inflação. Então, beleza, vou pagar mais, mas também eu vou ganhar mais. Então fica mais ajustado. Mas é boa essas modalidades, é uma inovação no mercado, que antes era muito taxa mais TR, que tem ficado em zero e que também não diz muito, né? O IPCA é a inflação, poderia ser a Selic, poderia ser o CDI como indexador. Não gosto da TR, a TR é um negócio que existe por causa da poupança, é meio que manipulado pelo governo, que tem um fator lá que ele multiplica e fica a zero. Então, acho que estamos avançando e a matéria do site, como diria o nosso amigo Emílio, está maravilhosa. Ô Sami, e o financiamento imobiliário também, assim, a pessoa tem... dizem que assim, é até 30% da tua renda com financiamento imobiliário. Mas tem muita gente que destrói as finanças entrando num financiamento. Então a gente está falando sobre o sonho da casa própria, mas às vezes também não é o momento certo, né? É, até porque o imóvel só é seu, depois você acaba de pagar, que é 30 anos. Então estou fazendo uma calculadora disso, que às vezes você investindo o mesmo que você pagaria no financiamento, né, e morando de aluguel, né, dado que você não vai ter o imóvel, você consegue o imóvel na metade do tempo. Tem que olhar investir um pouco antes isso. Morar de aluguel antes de entrar no financiamento. É. Consórcio também costuma ser uma furada, viu, gente? A gente tá trabalhando em calculadoras. Muitas pautas. Porque consórcio... Do que você paga, às vezes fica 12, 16%. Então, imagina, você pagou 100 mil reais. Que não dá para comprar apartamento aqui em São Paulo por 100 mil reais, não muito dá. Difícil.
Mas dos 100 mil reais, 16 mil já ficou pro cara. Uhum. É complicado. Fiquem espertos em breve. Tem novas taxas pautas também, né?